NBA News, aqui no Nick Fans Brasil. Grant Williams, do Boston Celtics, está, digamos, entre aspas, aí pelo mercado, pessoal. O Boston Celtics está aberto a negociações né, para troca com respeito a Grant Williams. Uma pique de primeira rodada já poderia ser uma fonte de negociação com o Boston Celtics. New York Knicks aí surgiu entre as equipes como um dos rumores de possível interesse sobre Grant Williams. O que, que você, Nick Fan, pensa sobre isso? Você acha interessante? Você não acha interessante? O contrato dele no Boston é de mais ou menos 4,3 milhões, mais ou menos, nessa última temporada. O que, que vocês pensam a respeito? Pode, ser agregar, pode agregar? Pode ser interessante? Diga aí nos comentários, quero saber o que vocês pensam a respeito de Grant Williams, pessoal. Grande abraço.